tarde, 3A. Boa tarde, 3B. Boa tarde, 3C. Como combinado, nós estamos aqui para gravar o vídeo da Sacola dos Sons. Nela tem várias figuras de animais. E hoje a gente vai mostrar uma das maneiras de brincar. Lembrando que nós vamos tirar figuras de animais que moram na fazenda, combinado? E a tia Nayara, a tia Luara e a tia Nalva brincaram do jeitinho delas. Mas vocês podem escolher um jeitinho de brincar em casa, na casa de vocês. Combinado? Então, vamos começar? Vamos lá. O grupo 3 na fazendinha, ia, ia, oh. O grupo 3 na fazendinha, ia, ia, oh. Qual será a primeira figura de animal que vamos tirar? Antes de tirar a figura, nós vamos ouvir o som que esse animal faz. Que som será esse? Vamos descobrir? Vou tirar a primeira figura. Olha, pessoal, é o cavalo! E na fazenda tinha um cavalo, ia, ia, oh. Era pocotó pra cá, era pocotó pra lá, era pocotó pra todo lado, ia, ia, oh. Vamos para a segunda figura. Qual será o animal? Olha, é o gato! E na fazenda tinha um gato, ia, ia, oh. Era miau, miau, miau pra cá, era miau, miau, miau pra lá, era miau, miau, miau pra todo lado, ia, ia, oh. Que figura será agora que vai sair dessa sacola dos sons? Olha, é a vaca! E na fazenda tinha uma vaca, ia, ia, oh. Era mu pra cá, era mu pra lá, era mu pra todo lado, ia, ia, oh. Vamos tirar mais uma figura? Qual será? Esse animal é muito legal, tia Nay. Olha, é um cachorro! E na fazenda tinha um cachorro, ia, ia, oh. Era au, au, au pra cá, era au, au, au pra lá, era au, au, au pra todo lado, ia, ia, oh. Vamos tirar mais uma figura, hein, tia Nalva? Que figura será essa? Olha, é um pato! E na fazenda tinha um pato, ia, ia, oh. Era quá, quá, quá pra cá, era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra todo lado, ia, ia, oh. Agora nós vamos tirar a última figura do saco. E é um animal que faz um som bem legal. Vamos ouvir? Olha, que som será esse? Que animal que faz esse som? Será que você sabe que animal é esse? Tia Luara vai tirar, hein? É a ovelha!